Então, gente, a gente já chegou aqui na casa, né? A gente vai buscar essa pessoa que foi... Que ganhou, que tá na frente. Então, a gente vai descer agora. Saber quem é essa pessoa que vai voltar pra casa. Vamos lá. Quem será, né? Quem será? Olá, gente. Oi. Olá. Quem foi, Maria? Surpresa. Que como Carlinhos tinha feito a enquete, né? Carlinhos debochada. Essa amiga. Você tá ali. Tô com nervoso. O que vai botar pra casa, né? Olha, Castanho. Já sabe. Já sabe. Eu vou logo dizer: Castanho vai botar pra casa. Castanho vai voltar pra casa. Pegue suas bolsas, suas coisas. Tu vai voltar também, né? Pra voltar. Isso. Arrase. Bora. E melhora essa pele, por favor. Faça a pele bonita. Lá se vai Josevaldo e volta Castanho. Josevaldo vai embora, voltei. Oh, tome um banho, troca a blusa. Eu vou lá tomar um banho. Eu preciso de um banho agora. A mala tá lá na casa. Vamos embora. Troca a sandália, tira o prego da sandália, por favor. Vai, Castanho. Tá, o prego da sandália. E aí, Castanho, tá feliz que vai voltar lá pra casa? Tô feliz demais, deixei de ser Josevaldo, agora voltei a ser Castanho. Eu só tava cheio de espinha, né, amigo? Só que tava mais tranquilo lá na casa do que aqui no carro, ocupando e dirigindo. Eu tô com um pouco de medo, viu? Mas eu tô feliz que você vai voltar a ficar lá com a gente. Ah, eu tô feliz também. Que boa. Foram momentos que você fica chateado, né? Você fala, pô, substituído e tal. Comer muita salsicha. Muita salsicha, muito cuscuz, muito ovo. Mas deu tudo certo. Agora estamos de volta. Vamos embora. Que situação, hein? Diga. Eita, rica pobre do caralho. Vai dar certo, Manu? Vai dar certo. Né? Meu Deus do céu. Tô com muita raiva dela. Caio Castro vai viver assim, hein? Não, vai dar bonita. Você vai confiar em timão e pumba, amiga, mulher. Com tanta raiva dela, tanta raiva, você não tem noção. A culpa é sua. Sabe o que elas fizeram? Aí agora acabou o conteúdo, se vira. Me deixaram toda coisada, toda manchada. Mas vai dar certo, não vai, Manu? Vai dar certo. É, porque errado já deu. É, já. Sim, meus queridos, a casa toda será coberta. Vocês sabem que o pai não brinca, né? Já estamos criando uma outra atmosfera. Cremosinho ali em cima. Preparem-se, viu? Apenas preparem-se pra noite de hoje. Fizeram um sanduíche de frango. É, aqui tem tudo. Fome aqui ninguém passa, né, irmão? Você deu aí, cremosinho, que tá ali em cima? É mesmo, é? É. Cremosinho. Eu tô sem óculos. É cremosinho. Cremosinho! Tudo bem, querido? Sempre engajando, né? Viu? Nele não, irmão. É não, né? Mas é isso, por isso que eu tô dando uma pausinha aqui de gravar pra vocês, porque à noite vocês são todos meus. Teremos muitas celebridades aqui dividindo esse palco com as nossas celebridades. Com você também, que você é uma celebridade. Minha celebridade. Um pouco do que vai ter hoje, se preparem. Tá vendo essa pessoa? É uma das maiores vozes do universo drag no mundo. Ela ganhou um concurso mundial. Vocês vão ver como ela fica produzida. É uma das nossas juradas. Tá passando som. Inclusive, a drag queen, ela apresenta um reality mega famoso, Drag Race Brasil, que tá sendo um sucesso. Se preparem, hoje vai ser lindo. Hoje vai ser música, competição e um prêmio. Ah. Ai, tô ansioso. Preparei tudo pra vocês. Não marque nada pras 8 horas. Deus e coisas tais, quando ouvi rumores do nosso amor. Baby, eu já cansei de me esconder,
sempre nada a dizer. Teremos várias vozes de todos os gêneros musicais. A Greg vai ser uma das juradas. Ninguém vai poder querer nos dizer como amar. Mafioso. Hit de maloca, mais de 7K no pulso. Estiga com cota, os quilos no meu pescoço. Rame aquela grada pra evitar invejoso. Olá, queridos do Instagram da Casa da Barra. Nós estamos aqui com o Luizinho. Olha que sorriso lindo. Luizinho hoje que foi eliminado na dinâmica do jogo de sabão, do futebol de sabão. Luizinho, fala aqui pra gente. Qual era a sua expectativa antes de chegar aqui na Casa da Barra? A minha expectativa é que eu ia entregar muito, que eu ia brilhar, iria ser minha oportunidade, sabe? E eu adorei essa oportunidade que a Carlinhos me deu de viver essa experiência que é única, que é estar na Casa da Barra, onde o Brasil todo queria estar. E eu tô tendo esse privilégio de estar aqui. E mesmo que eu esteja saindo agora, eu sinto que é um começo de novos caminhos, né? Mas não vou desistir. Tem a festa ainda que ele convidou pra gente vir. Eu vou arrasar, vou entregar no look, vou me jogar. Luizinho, meu amor, você ficou aqui 3 dias e você brilhou muito. A gente percebeu que você é muito, muito intenso, muito comunicativo. Você socializa muito fácil com as pessoas. 3 dias, uma festa. Como você avalia a sua estadia aqui na Casa da Barra nesses 3 dias? Incrível, aliás. Estou morto, já estou cansado, assim, porque é tanta coisa que a gente vive ao mesmo tempo, assim, que não para, é tanta loucura e tanta diversão que a gente não tem tempo para descansar, às vezes. Mas a gente descansa, curte, se diverte. E eu sou grato demais ao Carlinhos por essa experiência que ele me deu. Ó, são duas perguntas em uma que eu tenho para você, Luizinho. Quais são os seus planos pós Casa da Barra, né? E qual a mensagem que você deixa para as pessoas que estão aí em casa querendo participar da Casa da Barra? Meus planos após a Casa da Barra, eu não sei. Mas para quem quer participar da Casa da Barra, eu quero dizer para vocês que não desistam dos seus sonhos, acreditem. E mesmo que todo mundo fale que não vai dar certo, como aconteceu comigo, muita gente desacreditou de mim, não me apoiou, não tive apoio. E vim, fui na cara e na coragem e tô aqui. Então se eu conseguir estar aqui, você também consegue. Luizinho chegou aqui com 151 mil seguidores, sim, agora está com 157 seguidores, ganhou 6 mil em 3 dias, é muita coisa. Uhum. E Luizinho, diga aí, o que é que você leva de bom da Casa da Barra? Diga aí o que você leva da gente, da galera, você que vive tão intensamente as suas experiências. Acho que valorizar mais o meu trabalho na internet, porque aqui a gente tem o reconhecimento de que o trabalho do influenciador tem valor, sim, e podemos chegar a lugares incríveis onde ninguém possa imaginar. Exatamente. E como você falou, ainda vai ficar aqui, vai vir para a última festa e é se entregar nesses dias que restam para você aqui na Casa da Barra, na Barra de São Miguel. Porque ele falou, vamos viver a festa como se nada estivesse acontecendo, não prestar atenção no celular, só se jogar. E é isso que eu vou fazer, como eu fiz até agora. Vou continuar me jogando, não vou chorar, porque eu acredito que chorar não vai fazer voltar atrás. Acho que agora é só caminhar em frente e ter fé que vai dar tudo certo e em breve eu volto. A gente quer agradecer muito, tá bom, Luizinho, a sua estadia com a gente aqui nesses 3 dias de Casa da Barra. Você, como o Paulo falou, tem uma energia assim, surreal de boa. Gente, Luizinho é pura luz, é pura simpatia. É, Vucu Vucu é animação. Carioca do Rio de Janeiro, isso, né, Cláudia? Isso, com o swing do samba. Beijo. Um beijo pro Rio e a gente deseja que você brilhe muito, tá bom, Luizinho? E obrigada. Eu que agradeço a Carlinhos, a vocês e todo mundo que eu conheci, que essa experiência eu vou levar pro resto da minha vida e que nunca mais vai ter algo que mostre algo diferente. Só essa experiência que eu vi que eu vou guardar e vou lembrar pra sempre. Valeu, Luizinho! Pode eu chegar até aqui... E se eu sair é porque tem um propósito. Eu acredito que... Eu tô apaixonado, eu tô contando tudo e não tô nem ligando pro que vão dizer. Amar não é pecado, e se eu tiver errado, que se ganhe o mundo, eu só quero você. Tá ruim? Tá ruim, bebê? Tá ruim? Tá ruim? Tá ruim? Reclamão. Tá ruim? Tá legal ou não tá? Henry? Tá legal, não tá? Tá. Hã? Excepcional, agora não tem um som. Aí eu vou ter que comprar o som agora. Aí, ó, comprei tudo pra galera. Ó. Eu, Verinha. Verinha.
Pedrinho foi roxito, foi lá comigo. Agora que você não vai, não. Galera, ó, a gente tá aqui com a casa alugada aqui. Que nos intervalos, vem todo mundo pra cá, ó. Vê que confra gostosa. Vê que confra, parece assim que você tá chupando um pirulito de queijo. Ó, velhinho, ó. Ei. Verinha, você já chupou um pirulito de queijo? Não, não. E um pirulito de noz mostarda? Mostarda com ketchup e maionese? Hã? Vocês chupariam um pirulito de mostarda, ketchup e maionese de queijo? É? Você chupariam? Hã? Você parece um pouco com... Hã? O quê? Você parece com quem? Hã? Não posso falar. Se eu falar... Hein? É. O Augusto, que eu gosto do Augusto, é o seguinte. É o Johnny Bravo. A beleza natural. Obrigado, certo? Amigo. De nada, esquecendo também, tem que pagar o Augusto. Oi, gente, olha aqui quem eu tô de motorista. Pônei dirigindo aqui pra gente. Esse carro aqui não é da Emily, não? Não, isso aqui era dela. Era dela? Era. Deixa eu marcar ela aqui pra ela ver um negócio. Eu sou a motorista, como agora estou de carro novo, né? Deixa eu marcar ela aqui pra ela ver um negócio. Cá, vamos dar um bom dia pros meus seguidores. Bom dia, como é? Bom dia, flor do dia, é? Eita, e hoje ela tá com a roupinha bem recaída, bem chique. Menina, cadê alemão, hein? Chegou não, foi? Não. Mas você deu presente a ele esse dia, não? Já. Já deu presente alemão, foi, Branca? Esqueceu, com segurança. Olha pra Branca, minha filha. Ela é safada, olha. Não tá de tempo não, amor. Ela perde não, viu? Você que perde tempo. Eu que tô perdendo, porque a Branca disse... Não dá nada. Eita, pra Branca. Tem que pedir também, ou então... Pra ele tem que dar, né? Pô, ele comprou atrás, não sozinho. Foi ela que comprou os dinheiros, foi ele que comprou. Ela tá sabendo de... Essa Branca assim não, viu, gente? Então, ó, vou aqui tomar um cafezinho com esse gato do lado. E a gente vai comer um cuscuz, salsicha, ovo. Cadê? Porque hoje tem que render, né? Hoje tem que ter... Seu Madruga. Seu Barriga. Oh, seu Madruga e seu Barriga, né? Vai pro meio, lá, ó. Dá certinho, ó. Seu Madruga e seu Barriga, olha. Bem miudinho. Branca, ela é safada. Ela fica mandando mensagem pro marido dela, olha. E é quem é esse? Quem é esse que você tá falando com ele? Lucas. Ó, isso é golpe, viu? Não é meu amigo. Ah, é de colégio, é? É, aqui no do banho da menina, do desfile, que ele pediu a roupa com a menina pela da menina. Ah, eu queria namorar com ele. Pergunta pra ele se ele quer namorar comigo, Branca. Branca, a tua mania. Olha a Vanessa. Bom dia, Vanessa. Bom dia, meu amor. Sim, esse negócio de alemão e Vanessa, como é, Branca? Ela vai beijar. Eita. Vou pônei. Você pode beijar ele hoje? Posso. É. Pode não. Vai não beijar alemão, ela, hein? A mulher dele tá em casa, né? Você lembra dele, não? Vem dois. Vanessa, você tem que entender que ela é mulher de alemão também. Se ela é mulher, eu sou amante, é? Eita. Bom dia. Gente do céu. Se ela é mulher, eu sou amante, né, não? Eita. Guarda ele pro meu quarto hoje, né? Vai não. Pega no pau. Eita. Olha a briga, amiga. Não, Vanessa. Bom dia aqui, é só de briga. Assim, já, Vanessa. Eu já tenho. Por causa de alemão. É porque Branca é mulher de alemão. E Vanessa é amante de alemão. A fazer como com o alemão no quarto? Eu tenho até o zap dele, mandei o zap dele, não, eu quero falar com você, gente, você vai ficar. Tem, ela deu aí. A esposa de alemão pegar a rua.
dá um bom dia pros meus seguidores. Vai tomar um cafezinho, Gugu. Gugu quer ser meu marido, João. Eu te beijo, né? Ô, Gugu, tu não é meu namorado, né? Tu não é meu namorado, né, Gugu? É, a gente é namorado, tá vendo, Lisboa? Dando beijo. Minha nova senhora. Como foi isso, Vanessa? O alemão no macho. Botaram você. Olha, botaram você pra cá, foi? Rapaz, a gente não entra na... Jogaram na mão com Eita, ainda bem, viu, Branca? Você se salvou. Que Rafael só vai entrar lá, não. Deixa eu pegar ele, não deixa ele. Vai pegar. Vou dançar assim com ele, vai, alemão gostoso. Ai, alemão, roça em tu. Ai, alemão, essa mulher se aumenta com o nosso jeito, né? Eita. Se aumenta, mas é você. Não, se aumenta é você com o nosso jeito. Eu sou a rapariga do alemão. Pia. A rapariga dele é quem? Você. E a mãe dele é ela? Ela. Foi. Ela que começou primeiro a namorar com o alemão. Não, mas eu sou você namorado com a mãe. Beijo, beijo. Eita. Beijo, eu me entendo, me dou uns vídeos. Vai lá, tô buscando. Ah, bom, você. Ana. Bom dia, Diana. Sada, Maria. Gostou? Gostou, tá linda. Arrasou, não foi legal? Me dá tempo. Bora começar, né? Daqui a pouco, babado. Vai lá, toma um cafezinho, viu? Eita, pra Guguzinho. Gente, olha pra isso aqui, ó. O que foi que ela me deu, a seguidora. Que lindo, né? Ó, tampinha. E ainda tem mais um lacinho aqui, ó. Enéas. Eita, pra Ed. Ela já chegou com tudo, menino. Enéas. Hoje a gente tá dormindo junto, né? Não. É, porque Bianca disse que a gente tá dormindo junto hoje. Sabe que dormindo aqui, é, eu sou namorada de Gugu, né? Né, Gugu? É, eu sou namorada de Gugu. Ai. Como é, né? Vanessa tá pensando namorado dela lá de Capela, né, Vanessa? Ele? Como é o nome dele? Ele é de Maceió, é? Gente, Vanessa tá namorando. Sério mesmo? Ou é de brincadeira? Sim. Bicha! Eita, que resenha na hora da comida. Menino. É Neas. Bora namorar nós dois? Namorar os dois? Vamos. O que é? É o quê? O que é? Ah, ela quem? Tu é fiel. E como naquele dia a gente ia dormir junto? O meu tem buchada. Ela fala? Tem mandar uai. Nada, Fitch. É. Ah, se nada pede, macabro. Se é pescoço, só tem pescoço. Ala Fitch, ala. Ora, Yalo, lá Yalo, Lito. Ora, Rossora, Fiti. Ora, Fiti. É. Eu vou deixar aqui uma coisa para os meus seguidores. Que estão dizendo que nós dois deveria. Nós poderia ficar namorando, fazer um casal. Mas a gente já tá, filho, não sei o que você tá esperando. É o quê? Inclusive, porém, marcou comigo um horário. 9 horas da noite nesse sofá, você não apareceu, filho. Pronto aqui, ó, pra apertar os seus botões aqui, ó. Seu PlayStation. Como é? Apertar seus botõezinhos todos aqui, ó. PlayStation. Hoje a gente vai de que hora? Porque hoje tem um babado ali, né? Então às 10. 10, né? 10 e meia. Mas ó, terceiro dia que a gente tá marcando, você não vem. Dormiu bem? Eu dormi bem. Dormiu você e quem? Assim, ei Enéas, a primeira vez. Ei Enéas, quando o Enéas chegou a primeira vez, ele pediu pra ficar comigo. Que é isso? Foi quando ele bebeu. Aonde? Ali, olha. Naquele cantinho. Olha! Olha!
Não, como tá assim, tá vamos... vendo? Ele falou chegou... uma coisa, por duas coisas falou outra. Ele fez assim, vamos deitar. Eu fiz agora não, né? Que eu vou beber, depois a gente vai deitar. Tá aí, olha, mas... Mas eu não chamei você dormir na minha cama? Eu não chamei. Nem lá você dorme, nem lá você dorme. Mas eu não chamei você pra minha cama? Chamou, mas eu não fui. Olha aí, tá vendo? Eu não fui. Você chamou, mas eu não fui. Você tá em cima de todo homem. Ah. Fazer um homem. Eita, pra ele. Fazer um macho. Eita, Adeline Nascimento. Agora, Enéas, Adele, escuta a Adele, vai cantar uma música pra nós dois. Pra nós dois, né? Uma coisa bem romântica. Bem romântica. Uma música bem picante. Isso, tá? Amor, tá difícil de controlar. Há mais de uma semana que eu tento me segurar. Eu sei que você é casado. Como é que eu vou te explicar essa vontade louca? Muito louca. Eu posso falar? Quero te dar. Quero te dar. Agora eu sou mulher de Enéas. Eu sou mulher de Enéas. Tchau. Eu agora sou mulher de Enéas. Tchau. Tchau. Ela vai cantar, Enéas, essa música. E eu vou chorar pra você ver que eu lhe amo. Não, eu vou chorar. É. Sim. Tu vai chorar pra dizer que ama ele. Eu, vai, canta aí que eu vou chorar agora. Vai. Vou falar pra minha mulher. Vai, que eu vou chorar. Mete o dedo no oi, vai. We'll always love you. Chora, amiga. Mete terra no olho, moleque. Se rebola no chão. Se joga. Mete o dedo no olho, moleque. Mete o dedo. Olha a bicha. Tá chorando com o tudo. Vai, gringo, chora. Olha o gringo chorando. Olha o gringo chorando, Edu. Olha, gringo. Caralho, o gringo tá chorando, vai. O gringo vai chorar. Vai, é Adele. Pela Adele tá chorando também. Vai, Adele, canta. Oh, é chorando. Gente, chorando, gringo. É neta chorando também. É neta chorando, Ed. Tá chorando por você, pô. É. Eu sabia que Enéas me ama, né, Enéas? Eu sou sua rapariga. Nem rapariga, sua? Nem nada. É Enéas! Olha. Mas Enéas, tu vai trocar esse pitelzinho aqui por a Bianca, pronto. Bianca, não. Ah, não. Ah, não. Eu me lembro de Bianca de fora. Não tem nada a ver com isso, não. Ei, Enéas, eu com pedaço de homem desse... Ei, Enéas, a gente só beijou a primeira vez, não foi, né? Para, nunca em minha vida. Ah, pô, você tava bêbado. Agora, a pergunta que não quer calar. Beijar você no casamento, só foi casamento. A pergunta que não quer calar. Teve mais alguma coisa depois do beijo? Não, nem um beijo rolou. Rolou. Nem um beijo rolou. Ah, pô, você tava bêbado, meu filho, ali na cozinha. Eu vivo bêbado. Na cozinha, não, você. Aonde? Você me beijou lá na cozinha. Ano inteiro. Você disse assim, vamos ver. Fala, Ana. Bora. Bora. Bora mandar ver. Ele me beijou, Ed. Beijei não, né? Beijou. Eu vou beijar ele. Ele tava me chamando pra ir pro quarto. Mas ele sabe que eu sou mais bonita do que Bianca de Cola. Ah, olha, acabei certo em teu colo, né? Eu sou mais... Olha, uma deusa. Mulher. Não, mas é ei, Enéas, a gente tá namorando de verdade. Ah, né? Ô, mas por isso. A Bianca recolheu o quê? É uma coisa escultural, foi feita com a mão, uma personalidade. E eu, foi feita com o quê? Você? Sim. Você parece um corpo de Rabicó. Botando pra baixo, viu, Ed?
Aí depois tá dizendo, querendo me beijar. É, querendo me beijar. É um amor incondicional, minha gente. É ele tá forma... bebendo porque tá pensando em mim, olha. É uma forma de carinho. É uma forma de carinho. É o amor. Ele tá bebendo porque tá pensando em mim, que eu sei, viu, Enéa? É. Chuta, uma. Adele Nascimento. E a outra tá ali, daqui a pouco ela vem com as dancinhas dela. Você é louco, um pedaço na cabeça. Eu querendo casar com o índio. Vai, índio! Meu marido. Vai virar um índio. Meu marido. Quando o Carlinho chegar, a gente vai dar um beijo pra Carlinho ver, viu? Vou falar pra ver, ela vai ver isso. Calma. Isso é gás. Isso é gás escondida, né? É, não, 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 eu não por nada. É balada. Se você me der R$20, eu não dou um beijo você. É, meu Deus! Selinho. Ele disse, se eu der R$20, ele ainda dá um beijo na minha boca. Não. Pode me dar, eu não dou não. Então, você... Fabiana, deu quanto pra você ficar com ele? Se ela pedisse, eu daria pra ela. Guguzinho chegou. Olha, peraí, deixa eu falar a verdade aqui, sinceramente. Gente, eu posso falar uma coisa, a verdade mesmo. É do meu coração que eu vou falar. A verdade. A verdade. Você sabia que um dia Enéas ainda vai ser meu marido? Vai. Agora quando, eu não sei, né? Se eu morrer, vai ser novo. Sabe, ele vai ser seu marido. Sabe lá Deus quando. É. Nunca. Mas um dia ele vai ser meu. Eu nunca mais me realizar. Seu sonho nunca vai se realizar. Enéas. Vai realizar em breve, viu? O povo tá vendo aqui, tá dizendo que nós já é pra ser casal, viu? Ah, ah, tá amarrado. Tão chupando você, viu? Disse que você não combina com Bianca, não. Nós somos casal perfeito. Bianca é muito feia pra você, sim. Agora eu não, eu que sou linda. Uma índia dessa, meu amor, tu não vê. Mas, rapaz, não. Olha como ele fica me olhando, achando bonita. Olha, dá a menina. Pega a menina. Eu fico admirado com sua feiura. Adele Nascimento. Gringo. E aí, saiu bom vídeo? Bom vídeo. O vídeo saiu bom? Sim. É, collab. Yeah. Faz aí, eu aceito aqui. Sim. Sim. Olha a arte aqui, faz. Na hora, lindo. Ara que não me flote mais rápido, que não quero mais assim. Eu não sei para isso, que onda assim, John. What? Ara que isso foi assim. Não! Nada forte aqui. Eu tô linda. Tá linda, hein? Gostasse. Caralho, hoje tu tá. Sem som, né? Mas daqui a pouco eu vou ficar só de calcinha. Você quer ficar calcinha? É. De novo? Só de calcinha eu vou ficar. E quem então adora te mijar? Agora que eu vi, você aparece uma índia, né? É pra festa de hoje ou de amanhã? Que hora que você vai me deixar? Que hora o quê? Tu vai fechar meu coração. Fala uma música pra mim, especial. Quer que eu ponha a bordinha preta? Mãe? Canta uma música dela em Nascimento. Eu quero que ela cante uma música pra mim, também. Canta uma música pra mim, dele. Eu não sei, mas eu esqueci de falar ela. Tá apaixonado, é? Por mim, né? Não. Estou casando, mas meu grande amor e você.
tava observando a senhora, eu percebi uma coisa. O que foi? E as suas unhas, elas parecem pra dentro, assim, né? Eu nunca vi isso. Nunca vi a unha pra dentro. A senhora... A minha cresce pra dentro. A senhora diferenciada, né? Eita, ela arrasou. A unha pra dentro. Arrasou. Tá o que, minha venta? Eu não sou a venta. Eita. Olha. Ave. Água do sapo. Espirrou em cima de Enel. Ixi, gogô, água de sal. Água de sal pra lavar. Que foi, mãe? Tá linda a senhora. Gostou? Você viu? É. Só de biquíni. A rua é dentro, pra dentro, pra fora não. É nem as pra não botar pra baixo, viu? É, que você é meu marido. É. Hoje vai beber nós dois, vai dormir cedo nós dois, viu? E na mesma cama. Eu vou subir e vou arrumar a cama, viu, Enel? Ela tá doida pra pegar ela. Ela. Ela não sabe. E ela tá dizendo que ela era golpista. Ela tá trambique. Mulher, acaba com essa agenda. Você disse que ela era golpista. Mulher feia do caralho. Prova! Mulher... Exatamente, dá uma pizza. Ela quer ter um WhatsApp, vai fazer um grupo. Não, não vou estar, não. Bota Ed, viu? Bota ela. Bota essa daqui. Não, bota não, não me bota nesse cara. Ela caiu por terra, o número de todas. Ah, meu marido, meu não, eu tô sem WhatsApp. Então, só um pouco. Aí, diz pra mim o que eu errei, pra você não me amar do jeito que eu te amei. Diz pra mim o que aconteceu, na hora do abismo eu pulei, você morreu. O Lucas tá aqui explicando para as pessoas. Hugo Gloss, meu amor. Ei, obrigado por ter vindo. Você deu nó em pingo d'água, hein? Dei nó em pingo d'água, mas só que você da barra. O reality mais famoso da internet. Meu Deus. Você sabe que eu tava falando com o pessoal? Digo, gente, o Hugo, ele veio aqui quando essa casa nem era não isso. Era, não, não era. Era uma casa de praia, inclusive, era lembra? De praia. Ele ficou ali na mesinha conversando. Rica de Marré, tava junto. Vixe, uma galerinha. Você namorava na época, safadinha. Namorava. Eu lembro. Eu casado, meu filho. Fui, verdade. Agora eu tô solteiro, alô, seguidores. Ah, vou avisar isso a galera ali. Avisa aí. Caio Castro, obrigado por ter vindo, cara. O que foi? Luciano disse a Lê pra namorar. Ei, obrigado por ter vindo também, de verdade. Isso aqui é muito massa. Isso é incrível. Já me recebeu no seu carro lá naquela vez, fiquei com esse medo. Esse ano tem mais, hein? Esse ano tem mais. Eu trouxe o. Vamos, pelo amor de Deus, fiquei com medo da porra. Ah, velho, Maria. Vou ficar da minha adrenalina daqui. Eu saí tremendo demais. Mas bem-vindo de verdade. Você viu, mano? Oi, gente. Todos ansiosos. Tá parecendo uma escola. É o seguinte, vocês serão importantíssimos aqui nessa disputa junto com nossos jurados, porque vocês valem um voto. Voto que desempata tudo, tá bom? A maioria dos cantores não são da Casa da Barra. É um quadro externo. Então vai ter cantores, uns que acham que cantam, vai ter influenciadoras cantoras e vai ter cantores de verdade, tá? E aí vocês vão vendo aí quem vocês mais gostam. E o prêmio vale, para quem ganhar, vale 50 mil reais. De boinha na lagoa, né? Nada, tudo 50 mil, acho que dá para chupar um round, não dá? Menino, a gente tá só esperando você pra gente começar. E não sei se você viu que tem uma rainha aqui do lado, rainha do universo, drag queen. Eu acho que tem que ter um duelo. Vocês vão ter que se virar. A gente já veio de penteado igual. E descobrir. Como vocês vão fazer isso, mas eu quero. Eu quero um duelo, tá? Eu quero músicas separadas, juntas, né? Todo dia que temos vocês duas aqui com a gente. Ok? E junto com vocês temos Hugo Gloss, uma salva de palmas. Casa da Barra. Uma salva de palmas para a nossa Greg Queen. Rudy Miranjos. Capitão Castro, esse tesão. Rapaz. Vamos lá. Podemos começar então? Vamos organizar e profissionalizar? Ok. Se lascou, hein, meu brother? Muito boa noite, Casa da Barra!
Pra você que não tá entendendo nada, muito boa noite, Brasil. Tá no ar o nosso Casa Voice. E hoje teremos 8 candidatos que irão passar por esse palco aqui. E o primeiro lugar vai levar pra casa R$50 mil. Só que pra julgar não vai ser tão fácil assim, viu? Tem 4 jurados, todos exigentes, talentosos, observadores. E tem ela, que é apresentadora, cantora, é atriz, ela é de tudo um pouco. Seja bem-vinda, Ludmilla! Ela também é apresentadora e uma cantora de milhões. Tem um gogó único, seja bem-vinda, Greg Queen! E ele também que é apresentador, ele é jornalista, inclusive, do tapete de Oscar, do tapete vermelho. Ele tá lá. Seja bem-vindo, Hugo Glory! E ele que dispensa comentários. E desculpa meu marido, mas as meninas da Casa da Barra estão tudo com fogo no rabo por causa de Caetastro, hein? Ator e um dos maiores galãs desse Brasil. Seja bem-vindo, Caio Castro! E além dos nossos jurados, os nossos amigos e participantes aqui da Casa da Barra também terão um papel muito importante. Vocês também irão julgar e vamos dizer a gente irá levar para a final, tá bom? Então fiquem bem atentos, porque vocês também, assim como eles, são jurados aqui do nosso The Voice Barra. Isso aí, Caio Castro. Ei, não, você não pode sair. Eita, rapaz. É a participação. Em 5, 4, 3, 2, 1. Tá no ar, o Casa Voz Brasil! Fazendo aqui uma salva de palmas para Bru Bonequinha. Vem, Bru Bonequinha. Seja muito bem-vinda, Bru. Vou chamar também o Bruno Luz. Vem, Bruno Luz, pra cá. Olha, atenção. O Bruno Luz e a Bonequinha, por favor, cada um no seu palco aqui. Bruno, por favor, aqui. A primeira a se apresentar vai ser a Bonequinha. Agora, atenção. Dos dois, só um passa para a semifinal, tá bom? Então, Bonequinha, a Casa Voz é toda sua. Arrasa. Thank you.
essa foi a Bru Bonequinha. Quem gostou da Bru Bonequinha, bate palma, gente! E eu já queria chamar Caio Castro pra falar pra gente o que, é que ele achou da Bru Bonequinha. O que, é que você acha, Caio? Deixa eu dar um salve aqui primeiro. Boa noite, cara! Como é que é, mano? Gostei do grito de guerra, tá? Quer saber quem se inventou isso aí depois. Meu, eu fiquei surpreso, mano. Eu achei que ia ser uma música mais abrasileirada. Brega funk, eu também achei. Ela arrasou muito, viu? É o que? É lírico isso? Que porra é? É lírico. E outra, é agudão. Isso. O tom é lá em cima, né? Muito. É difícil. Então achei diferente, me surpreendeu. Então quero chamar agora a Ludmilla pra me dizer o que você achou da Bruna Bonequinha. Lud. Boa noite! Chegou toda brilhosa, pra tombar, pra lacar, pra fechar, pra barbarizar, e realmente deu o nome da bandeira do Cipó. Não, arrasou, o agudo incrível, encaixe, maravilhoso, trouxe pra gente uma cultura diferente, que é uma cultura do lírico, que a gente também não tem assim tanta acessibilidade, mas a gente escutou e foi lindo, parabéns. Arrasou! Então agora, e vamos ao segundo participante. Seja muito bem-vindo, Bruno Luz! Na casa... Bruno Luz, diretamente da casa Voice. Tá preparado? Tô sim. Cadê essa galera? Tamo junto, sim! O palco é todo seu, Bruno. Sabe quanta gente se e já se foi, e não vai me voltar a solidão. Fecha os teus olhos agora.
estou com você, mas ninguém acredite que vai ficar bem. Pode ter certeza. Esperando vocês aonde? Se não esperar no mesmo lugar. Gostou do Bruno? Bate palma, gente! Olha que esse desafio não vai ser fácil não, viu, Pri? Lembrando que essa música do Bruno é autoral, tá? Vai pegar rapidão, porque a galera está pegando aqui. Ô, Bruno, mas que eu gostei de você, que além de cantar, você envolveu com a plateia inteira. Então você já ganhou a plateia, eu acho, né, gente? A B, e o Guglóis, o que é que você achou do Bruno, Guglóis? Oi. Boa noite, Casa da Barra! Oi, Ernest, estou muito honrado de estar aqui. Bruno, você arrasou! Apoteótico, balançou a plateia, adorei a música, o groove, esse reggaezinho gostoso. Achei que você arrasou, parabéns. Agora eu quero saber da nossa Greg Queen, que você é cantora e você canta demais. Então você já é mais crítica, mais exigente, né? O que é que você achou de Bruno? Ei. Ô, meu querido, eu sou cantora, né? Eu posso falar. Boa noite, gente! Boa noite, cantora! Que lindo! Que coisa linda! Parabéns pela tua arte. Começou lá esse alto. Parabéns pela tua arte. Que delícia que você trouxe uma composição sua. Que dá pra ver que é dedicada a alguém especial. Ou seja, não é uma arte que vem vazia. Você sabe que essa pessoa que você dedicou essa canção tá te assistindo, Dante, quer que ela esteja. Muito obrigada pela tua arte, pela tua voz, por se soltar, por envolver a gente. E é isso aí, muita luz no teu caminho, não é, Bruno? Agora eu convido o bonequinho pra vir pro palco aqui. Vem pra cá, bonequinha. Vem pra cá, Bruno. Ô, Lucas, deixa eu falar um bagulho, rapidão. Queria até falar pra você que talvez, assim, o tipo de música nem me surpreendeu. E acho que também não surpreendeu todo mundo o estilo. Ela teve uma surpresa. Mas tem um bagulho que a gente não compra, a gente não aprende. E uma vez eu ouvi isso. Carisma, velho. Isso não se aprende. Ou você tem ou você não tem. E você tem, em geral, aqui comprou a tua. Então, tá legal. Olha só, Bruno, já envolveu todo mundo, hein, Bruno? Então agora eu convido o Bruno e a bonequinha a entrar nesse duelo que vai fazer com que só um de vocês vão pra semifinal. Então vamos ao nosso primeiro duelo da Casa Voz. Preciso do microfone aqui, do outro microfone, Thiago. Atenção pro DJ. Vai funcionar de seguinte forma. A bonequinha já tá com a primeira dela. Vigia, tô só olhando, gato. Calma, Bruno, o duelo ainda não começou, Bruno, o duelo ainda não começou. Calma, o Brasil todo parado pra assistir esse duelo estranhamente musical, certo? Bruno, você tem medo dele, Bruno? Tô ficando um pouco com medo dele. Tô assustada, tô um pouco assustada. Certo. Ei, sem comportamento. Eu quero ver isso no gogó, você tem gogó? Você tem gogó? Vocês vão duelar na mesma música, não é isso, Lucas? Isso. E a música escolhida é a música da Simone Mendes, Pássaro Noturno, com vocês, Bonequinha e Bruno, nesse duelo. Chama! E agora chegou a hora do nosso primeiro duelo, com vocês, Bonequinha e Bruno Luz. O desafio é Pássaro Noturno, da Simone Mendes. Com vocês! A bonequinha chegou, bebê! Traga minha dança, irmã! Arrasa, bonequinha! Procurei, encontrei meu amor. Yeah.
A gente volta já já. Problemas técnicos. Corre, bonequinha, corre. As fichas foram embora. Vai dar certo, corre. Gente, teve um probleminha técnico aqui. Aí, deu uma chuvada. É só uma nuvem. É só uma nuvem carregada. Passa já já. É isso. Gente, cadê Caio Castro? Caio Castro não vem mais, meu Deus. Cadê esse menino? Aqui, ó. Meu Deus. Tá tudo bem? Cuidem de Caio, pelo amor de Deus. Já tá com a gente. Tá protegido. Tá protegido. O menino da peste. Protejam. É bonito ele. É o nosso leão. É mesmo. Aqui trouxe Caio. Grande Queen. Manda o papai do céu também quer ser julgado, o que é que a gente faz? A gente foge da chuva, não, um pouquinho, espera o novembro. Ó! E obedece o tempo dele. Tem que deixar. Obedece o universo. Exatamente. É. A gente volta. Exatamente. Gente, minha preocupação é Caio Castro, ele tá bem. Ele tá protegido. Adele, querida, canta pra gente por enquanto. Eu vou dar o microfone. Faz a chuva ir embora. This is my home. If I go, you will stand tall. And let it all together in this sky fall. In the crowd, you will stand tall. And let it all together. Foi embora! Imprevistos acontecem, calma, deixa a técnica limpar a mesa, calma. Vai dar tudo certo. Isso aí. Ó, Bidia! Frank Cislane. Frank Cislane. Frank Cislane. Você é tão gostosinha, né, menina? Além de gostosinha, um sorriso bonito. Ela tava na porta? Ela tava na porta. Ela é querida, tá? Eu sei. Ela é querida. Eu tô sabendo. Uma bela porta. Não é, menino?
É interessante, na porta da minha mãe e do meu pai me jogaram, né? Amiga, aqui jogaram com você, tá vendo? Tá vendo? Graças a Deus. Quem sabe? Né, velho? Pô, tá na moda, né, esse cabelo? Tá vendo? Olha, porra, bem, cadê a Lud? Mas sabe o que é isso? Isso é lançar tendência antes mesmo de chegar. Vamos voltar à programação normal. Acho que ele colabora comigo. Caio Castro, será? Você quer essa vibe? Deu uma cachaçinha pra ele. Vamos voltar à programação normal. Uma salva de palmas para a melhor equipe do mundo, a equipe da Casa da Barra. Sem vocês nada aconteceria. Obrigado, André! Obrigado, gente. Quando Deus pede para parar um pouquinho, ele só quis participar, porque ele deve estar no mundo. E o amor por aqui está no ar, em Testa Grande. Arrasou, Ailton Júnior! Ailton Júnior, já viu o Babi te amando? Bianca Nicole, meu Deus, ela só quis amar nessa temporada. Apaixonadíssima. Passado. Até o final, a gente quer ver um grande beijo. Agora, calma, o Brasil tá esperando por esse beijo. Enéas, você realmente vai assumir esse relacionamento para o país inteiro? Todo mundo. Você tá disposto mesmo? Bonequinha, Bruno, vem pro palco. Passado. Galera, eu vou fazer ao vivo, sabe? Porque o som tá ruim, tá dando... Daqui a pouco vai chover. Quem assistiu. O Nivan vai gravar aqui o resumão, certo? Depois a gente posta pra você aqui pelos stories se você não conseguir acompanhar ao vivo. Então corre pra live, porque a gente vai pegar diretão, vai ser um programa direto agora, ok? Gente, foi super emocionante. Valeu a pena. Cadê? Del Guedes, vem cá. Del Guedes foi o nosso ganhador desta noite. Ele venceu, ganhou 50 mil reais, certo? Ele cantou. Também, ó, ele uniu talento ao maior influenciador de todos os tempos, que é ele quem você realmente deve seguir com o seu coração. A gente tá aqui, a gente é entretenimento, não confunda. Quem você deve seguir com fé e dobrar o seu joelho no chão, só existe um. E foi a ele que Del Guedes cantou, o Filho de Deus, Jesus Cristo. Eu quero agradecer a Deus primeiramente, segundo a você, Carlinhos, pela oportunidade. E cara, nunca, nunca desista dos seus sonhos. Pode ser, sabe, pode ser difícil, mas vai chegar, a sua hora vai chegar. Então coloque o sorriso no rosto e siga o maior influenciador de todos os tempos, Jesus. Só nos meus stories pra quem não acompanhou a live, depois eu coloco os melhores momentos. Canta só uma palhinha a capela do que você cantou aqui e qual foi a música que te levou até a final. Vamos. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante, Deus é conhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistir, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer. Porque, sim, o Jesus que mandou, bebê. Eu deixo o arroba desse rapaz, porque ele... A história dele é linda demais. Ele disse que se oferecesse 1 milhão ou pisar aqui na Casa Barra, ele continuaria pisando aqui há anos dele tendo fim. E veio no momento mais bonito. O momento em que vocês estão olhando por nossas crianças lá em Marajó. O momento em que uma cantora, inclusive o gospel, a Imê, levantou essa voz, tenho certeza que foi usada por Deus. Eu tenho certeza que vocês e a gente foi só um fio condutor para chamar a atenção da grande mídia. Só para vocês terem ideia que o que a gente faz aqui vai muito além do que gracinha. Nós somos a voz do verdadeiro povo brasileiro. Os excluídos, que hoje não são mais excluídos. Hoje a gente tem voz, muita voz, porque Jesus Cristo está com a gente e está com Marajó. Não vai desistir, Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer.
lá no Campo Grande. Todo mundo vai falar assim comigo, vai. Você é o Espelho. Você é o Espelho que reflete a imagem do Senhor. Não sabe se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus a conhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que um ouro puro de ouvir. Se você desistir, meu Deus, tá te levantar. Se o mundo te fizer. Esse será um dos maiores apresentadores da atualidade. Porque ele tem fé, porque ele é bom, porque ele é capaz. Eu tenho muito orgulho desse prazer. Obrigado, Caio Castro. Obrigado, Deus abençoe. Obrigado, Deus abençoe. Obrigado, Deus abençoe. Obrigado, Deus abençoe. Parabéns, Léo. No final, quem cantou foi Jesus, amor. Agora é o seguinte, galera, tá todo mundo com o telefone nas mãos? Tá todo mundo com o telefone nas mãos? Peguem os telefones agora. Coloca aí nos stories. Pode tirar a música, por favor. Nos stories. Teve uma cantora, você vê, né? Como quando Deus ele decide falar, não há quem faça. É impressionante, ele rompe todas as barreiras, não importa o lugar. Quem fale, ele vem e fala. E é o seguinte, não é demagogia barata, eu me envolvo pouquíssimo em coisas como essa. Não é sobre política, eu tô pouco me lixando pra caralho de política, lado B, lado C, lado caralho, não me importa. É sobre Marajó. Teve uma cantora gospel e é a ela todo o crédito dessa potência que se tornou, chamada Aimé, ela é lá de Belém do Pará. E aí, ontem, aqui na Casa da Barra, meu coração incomodado, meu Deus, pra que eu vou me meter num negócio desse, já que tá tudo bem, já que eu tô engajado e não sei o quê. Aí Deus vem e diz assim, querido, ai, cala a boca e faz o que eu digo, entendeu? E aí quando as ordens são superiores a muito, assim, vamos lá. Porque aí você vê o quanto é fútil tudo o que a gente vive, e os nossos problemas, e as nossas coisas, e as nossas coisinhas, referente a tudo que ainda se passa em um país de 200 milhões de brasileiros. Quando o nosso país entender que nós somos 200 milhões de brasileiros, quando o nosso país entender que nós somos 200 milhões de brasileiros, 200 milhões de brasileiros, e deixarmos de ser gado de um lado quanto do outro, e entender de uma vez por todas que o poder é a gente, aí o nosso país vai ser reconhecido como tal. Então, a todos os influenciadores, não só vocês influenciadores que estão aqui com milhares de seguidores, mas os influenciadores de casa, cada pessoa que tem uma rede social influencia. Então, por Marajó, começou com a Aimé, a gente veio e deu voz à Aimé, que estava só lá no mundinho TikTok, bem pouquinho, demos voz, veio para o Instagram e hoje está em toda a mídia nacional, gigantesca, batendo e falando sobre nossas crianças em Marajó. Então a Casa da Barra é muito além da brincadeirinha. E que bom que o país está entendendo. Então, cada um de vocês, meus amigos, por favor, coloquem, pesquisem sobre Marajó. E vocês aí de casa, continuem colocando, pesquisem sobre Marajó. E o resto, acreditem, Deus faz acontecer. Nós estamos acordando, não para um lado, nem para o outro. Nós estamos acordando para o Brasil. Ok? Obrigado a cada um de vocês. Amo vocês. Muita luz. Entre nessa festa, me leve com você. Seu sonho mais novo, quero ver seu corpo lindo, leve e solto. Everybody! A gente às vezes sente isso, dança sem querer dançar. Na nossa festa vale tudo. Pode ser alguém como eu. Abra suas asas, solte suas pernas, entre nessa festa.
você. Ei. Seu sonho mais louco, louco, louco. Quero ver seu corpo. Ai. Lindo, leve, solto. A gente às vezes sente só que dança. Mas Deus e coisas tais, quando ouvirem rumores do nosso amor. Ei, eu já cansei de me esconder entre olhares e sussurros com vocês. Somos dois homens. Que delícia! Eles não vão vencer, baby, nada a dizer. Em vão. E antes dessa noite acabar, casa da Baby, vem cantar com a gente. Vem flutuar comigo, vem. E flutua, pelos 30 milhões, por apoiar esse projeto, por me dar ousadia, porque eu me acho, vocês sabem, mas a porra do coração é bom, assim como você. Um beijo, te amo, muito obrigado, muito, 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 muito obrigado. Amanhã tem mais. Então me ajude a acertar essa vaca no mundo. Então me ajude a acertar. Thank you.
Aleluia. Ah, como eu te amo. Greg, eu tive mais uma ideia. Tive mais uma ideia. Ô, Greg. Olha quem tá aqui! E eu vim, cheguei hoje só pra ver. Só pra ver ele trabalhando, só pra matar saudades. Sábado eu vou pra lá, vamos? Partiu o States! Garante meu green card, gente. Olá, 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 olá! Boa noite, Irivan, seu gostoso do caralho! Show. Como é que